Olá, olhem só, aqui é o risco da galinha que eu postei, certo? Então, eu já fazia, lembro, alguns riscos e rabiscos. Eu pensei só em fazer agora um bem curtinho aqui para vocês terem noção de como desenhar o labirinto, porque quando vocês podem treinar no papel para depois ir para a máquina, certo? Então vamos lá. Olha aqui, ó. Aqui, lembram? É o matizado, as nesgas grandes que eu fiz, certo? Ó, vocês fazem assim, até aqui assim, mais ou menos com a primeira cor, ok? Tá bom, isso aqui é apenas uma ideia. E a posição do ponto, tá? Olha aqui, ó, aqui na crista, vocês vão começar o arredondado ali, ó, matizado miúdo, lembram bem? Ó, isso aqui é matizado miúdo, é uma única cor, ok? Aqui o olhinho eu já fiz. Ou fazem assim, ou todo pretinho no pontinho cheio, tá bom? Olha aqui, ó, o bico. A gente gira, começa aqui no cantinho, na base. Se eu quero que ele fique bem bicudinho, eu vou com um ponto só e faço um ponto só. Certo? Tá, preenche. Agora o papo. O papo, eu contorno, começo aqui, contorno. Ó, isso aí não tem problema porque eu vou matizar aí junto. Opa, aqui, ó. Coloco, começo aqui. Ó. Arredondado, certo? Como fosse uma pétalazinha, só que não faz todo retinho. Ó. Trabalha aqui. Esse é o papo. Ok, vamos aqui para asa. Asa também. O que é que eu fiz? Eu comi aqui, ó. Sempre pensando bem, se eu tô bordando direcionado para mim, certo? Olha aqui, ó. Então começa aqui, vai aqui, ó. Faz esse trabalho aqui, ó. O matizado sempre direcionando pro meu peito quando eu tô bordando, para não ter o perigo de ficar apontar a cabeça. Ok? Então, nós vamos para o labirinto. O labirinto é o caminho perdido, tem gente que diz até caminho de rato, que seja. Se perde nele mesmo. Então, que nós, ó, fiz aquele pedacinho. Podem começar em qualquer lugar. Eu comecei ali, se eu quiser começar aqui, ó. Porque como ele, ou também chamo caminho infinito, ó, aqui, ó. Começo aqui, ó. Ó. O segredo que é? São as curvinhas. Treinam desenhando, que daí a mente grava, o nosso cérebro é fantástico. E isso também deixa eu dizer uma coisa, ó. Vocês podem treinar na máquina em cima, por exemplo, se não quiser matizar todo, só faz contorno e borda o labirinto, ó. Certo? Aqui é pro desenho. Ó. Eu não faço alinhamento. Tá vendo, ó? Vocês já, com certeza, muitos já fizeram, já montado quebra-cabeça. Se vocês forem ver, ó, pecinhas de quebra-cabeça. Se observarem, tem esses contornos. Não. Ok, é assim, e acontece o seguinte, ó, isso daqui é tudo questão de treino, ó, parei, ah, deixa eu explicar, arrebentou a linha, ok, arrebentou a linha, então o que é que eu faço? Eu tinha parado ali, eu venho aqui, trago um pouquinho adiante, costuro e volto ali, ó. O segredo é das costuras não se encontrarem, tá bom? Ó, eu posso fazer aqui, ó, e depois subir lá. Certo? Então, aqui apenas uma ideia para vocês. Vamos colocar a data aqui. Não, não precisa. Importante é vocês terem essa ideia aqui, certo? Ah, deixa eu fazer o chão. Ó, o chão também é uma outra tática muito boa. Treinar.
treinar. Isso aqui é porque eu tinha xerocado daquele. Ó, olha aqui, ó. Quando tu treina, ó, tá vendo? Treina no papel. Vamos brincar de desenhar. Antes vocês colocarem o papel de você, o trabalho no bastidor, desenho, ó. Ó, certo? Desenho, ó. Aqui eu só tô fazendo que esse caso vocês quiserem assim, ó, tá? Olha aqui, ó, por exemplo, aquela grama. Tá? Isso daqui é só para desenhar. Certo? Apenas uma ideia. Desenho. Isso daí faz muito, muito, muito bem. Vocês evoluem muito no trabalho. Tá bom? Um beijo, tchau, tchau e fiquem com Deus e até.